A gente vai parar. É aí que nós vamos comprar uma briga, que você já comprou, que eu já comprei, Sim. que muita gente já comprou e nós vamos até o final. Sim. Nós não vamos, nós não e vamos dá arregar. certo comprar a briga. Nós não vamos arregar. Dá porque certo. Porque a gente já tomou no cu. Sim. E a gente não quer que ele tome no cu, a gente não quer que nosso filho tome no cu, porque a gente já tomou. Uhum. E a gente não pode arregar. Eu não vou arregar para o Bruno Galias, Felipe Neto. Eu não vou, irmão. Eu não vou. É. Com todo o respeito, um puta ator e um puta de um cara na internet. Tá? Mas são dois caras que lhe deram. Um negócio perigoso de pense assim ou oh, fudeu. Sim. Eu não vou arregar pra esses caras. Eles vou. são também reféns dessa porra. Exatamente. Ah. Eu não vou arregar. Ah. tiver é, que agora até ó, vamos, o vamos pra porrada, mas eu não vou arregar. Você tem problema errado. com o Bruno? Não, eu sou muito amigo do irmão, mas aí o irmão não tem não fala mais com o Bruno. Então aí fudeu, né? Eu sou amigo do Thiago. O Thiago não fala com o Bruno, ficou uma coisa meio. Eu não tenho como falar com ele. Outro dia mandei até um convite, falei mandei pro assessor dele, falei assim: pô, cara, eu queria que o Bruno viesse aqui no meu programa pra gente. Porque eu nunca briguei com o Bruno, não tem problema nenhum. É, mas ele nem me respondeu. Previsível. Com o Felipe, tu arrumou problema. Eu não arrumei problema com o Felipe, cara. O negócio do Felipe é uma injustiça do caralho. falar que eu arrumei problema com ele. Juro. É uma injustiça do caralho, cara. Cara, eu vou morrer falando isso. Se eu fosse Felipe Neto, cara, eu ia gostar de mim pra caralho. Porque eu fui leal com esse filho da puta. Realmente, eu vi o vídeo que tu eu fez, fui leal caralho. Eu ia gostar, irmão. Eu tinha o vídeo que ele pediu pra eu deletar dele, eu deletei. Nunca coloquei no ar. Nunca voltei com o vídeo. Porque ele se arrependeu das coisas que ele falou. Fui leal a ele e, beleza, vamos fazer outra. Vi ele jogar bola cinco, seis vezes, irmão. E nunca abriu e minha boca. E não falou nada, é. Nunca abriu minha boca. Aí, na hora que descobre, e eu vou lá e defendo o meu amigo e falo: para que você tá mentindo. Você tá mentindo. O que você jogou, sim. Não faz isso, não, porque aí você vai foder meu parceiro aqui. Que tá contando uma história e tu tá dizendo que o cara tá. Não. Segura aí, irmão. Banca a tua porra. Parece que ele entende. Seja homem. Fala aqui, ó. Rapaziada, fui pobre tá pra caralho. Sou humano, fui pobre. Não percebi que eu tava sendo. Desculpa, eu sou um cuzão. E isso não vai se repetir. Pô, tem meu respeito, irmão. Porque todo mundo aqui já foi merda. Todo mundo erra. Entendeu? Não, vou dar mais de pica bloqueio o Rica, fico putinho, ainda manda meus curujinhas, sei lá o que porra de, de ave é, pra ir lá no meu Instagram, né, não que ele mandou, mas os caras vão, Sim. né, para ficar me deletando e tal. Eu falei, caralho! Esse filho tá maluco, cara. Se ele soubesse interpretar as coisas, ele tinha de mandar uma mensagem falando assim: "Ô Rica, valeu, meu. Porque você teve nas mãos durante meses me, me arregaçar na internet. E eu não fiz, porque eu não tenho necessidade, eu não tenho nada, eu não tenho motivo pra fazer isso com ele. Eu, tá não dele, outros, eu não gosto dos eu não odeio ele, Sim. entendeu? Eu discordo dele, mas eu não odeio ele. Só que ele não é. As pessoas lado... têm dificuldade de entender o lance de eu discordo, mas eu não te odeio. É isso. Né? Tipo, eu discordo do Bolsonaro, mas eu não vou chamar ele de genocida, irmão. Eu acho over. Você entendeu? Eu acho que tem, tem uma parada tipo, eu não gosto do Dória, mas eu não preciso chamar o Dória de viado. Eu não preciso fazer essas coisas. As pessoas vão muito, é muito longe, cara. Se você não chamar o Bolsonaro de genocida, você é Bolsonaro. Não, cara, eu não sou, mas eu não vou chamar o cara de genocida. Ele não foi julgado pra isso. Eu não vou fazer isso. Genocida é um crime foda, irmão. Foda. Eu não vou chamar o outro ali de. Não vou, irmão. Porra, cara. Peraí, cara. Porque se a gente aceitar que as regras não existam, elas vão ser contra a gente também. Amanhã vão te botar um rótulo de, de assassino. Sim. E como é que pode isso? Pode, ué. Pode. Você não fez com o amiguinho ali? É isso. Você não aplaudiu? Você aplaudiu. Ou pode, ou pode. E agora? Exatamente. Eu tô fazendo com você. Não pode. Você tem que ter limite. As coisas Sim. têm que ter limite. Você não pode atribuir um crime a uma pessoa. Né? Pô, como é que eu posso chegar aqui e falar assim: o Monarque é racista? Irmão, tô falando que ele é, é criminoso. É, ó, horrível. Se esse cara não tá julgado, eu tô errado. Essa é a regra. Mas ninguém respeita mais a regra. E aí a gente vive nesse caos que é a internet todo dia. É. Todo dia é alguém no trend top que você vai ver. Nossa, que maneiro, o que que esse cara fez? Nada. Não, tem, não, tem, não criou um conteúdo. Não, ele fala uma coisa que alguém ficou putinho, se ofendeu por terceiros e causou o caos na, na Terra. Se ofendeu Para, por cara. terceiros é, é chave nesse negócio. É, nossa, que tu impressionante. É. Tu fala um negócio lá, o cara fala assim: vem cá, eu falei um negócio de gordos. Quantos gordos se ofenderam com o que eu coloquei? Nenhum. Quem está brigando comigo? Sete pessoas magras que acham que o gordo pode se ofender. Cara, o que, que você tem a ver com isso, irmão? Porque aí ele virou Não, mas moralizão. aí ele virou o avatar da, é. da moralidade. Né? Já tive um episódio desse num quiosque na Barra da Tijuca, sentado lá. tava eu e um amigo. E a gente estava contando piada e tal. E o terceiro cara que estava com a gente na mesa era o negão. Que a gente chama de negão. E ele acha engraçadíssimo. Ele é nosso amigo. E eu posso chamar ele de negão quando eu quiser. E ele me chamar de, de baleia do um cara. E foda-se. E a gente fez uma piada com ele. Ele riu. O cara da mesa do lado fez assim. Ô, oh, que isso? <laughs> falei, ele não se ofendeu. Mas ele poderia. Eu falei, não, não poderia. Porque ele conhece a gente. Ele sabe o que a gente está dizendo. Ele entrou na brincadeira. E ele está zoando com a gente também. É, mas eu não, não concordo. Eu falei, foda-se. O que você tem a ver com isso, irmão? Você está ofendido pelo terceiro. Que isso? Por que você não se ofendeu quando ele me chamou de gordo? O cara disse assim é Seletivo? Nem, nem preto o cara era. Branco? Eu falei, Ué... Você está escolhendo pelo que você vai se ofender? Você tá fora da brinquedo, irmão. Você não tem que participar dessa porra. O ofendido reclama. Que é o que a rede social tem que fazer. A rede social não precisa deletar ninguém. Se você for é, racista, o negro te processa. Isso não é uma rede social. Se eu ofender alguém, o ofendido me processa. E não a rede social me censura. Me tira a voz. Aí você fala assim: não, porque a rede social tem as regras dela e você tem que respeitar. O caralho, a rede social só existe porque a gente põe conteúdo lá dentro. Uhum. É uma troca. Esse papo de cara, você está na rede social, ela te dá, ela não me dá porra nenhuma. Nós damos para ela conteúdo gratuito o tempo inteiro para que pessoas circulem ela, enche o cu de dinheiro. Nossos então dados... ela não pode simplesmente chegar amanhã e falar assim, te tirei porque eu não concordo. Não é assim, não. Essa relação não pode ser assim, não. Só Mas... É a gente que sustenta aquela porra. Mas tem muita gente subserviente a essas grandes é. empresas hoje em dia. Parece que os caras são amantes da... de um bilionário. É. O cara é um bilionário gringo, então ele pode comer nosso cu, foda-se. Foda decidiu o que a gente fala ou não, entendeu? E, e, e é perigoso, né? Esse tipo de galera e é esse tipo de galera que tem esse pensamento de de dar esse poder autoritário para uma organização que porra nem é pública, tá ligado? Eles também são os caras que querem pôr Lula de volta. E é perigoso porque eles são a favor da autoritarismo, de atitudes autoritárias, entendeu? Mas você vê, você já reparou que ninguém na imprensa e dos artistas questiona quando o Lula diz que quer regulamentar a imprensa e rede social? Aí Exa... se escancar o quê? O lado. Você não tá puto por causa de uma causa. Você tá puto porque o cara não tá do seu lado. Exatamente. O cara é da mesma ideologia que você. Então ele pode. Uhum. O outro não é. Então ele não pode. Então isso faz o seguinte: você pega a opinião desse cara, quando você perceber isso, você pega a opinião desse cara e joga inteira no lixo. Porque ele não tem valor moral nenhum. Isso é verdade. E ó, pode ser de direita ou de esquerda, não faz. Os dois, tá? Sim, O mesmo cara que fala, não, se o Bolsonaro falou, tá certo, e se o Lula falou, é um filho da puta, não sei o que. Mas, Peraí, cara, você tem que ter o mesmo. E a direita cancela a mesma... também. É, você tem que ter a mesma, mesma balança aqui. Sim. Não, não. Se for fechado comigo, tá do caralho. Se não for fechado comigo, não. Não, Você pega a opinião desse cara, joga inteira no lixo. Porque esse cara não tem bom senso. Que é o que eu falei, por exemplo, pro Tico Santa Cruz. Eu falei pra ele, falei assim, a gente discutiu na internet, feio. E eu levei ele no meu programa. Falei, cara, acho que a gente tem que dar um exemplo de que. Não precisa disso. Sim. Foi maneiro. Fizeram cortes, sacanearam. A entrevista não tem nenhum tipo de hostilidade. E nos cortes parece que a gente está brigando. Entendi. Foram sacanas, rodaram na internet. Já conversei com o Tico, falei, Tico. Ele falou, meu irmão, as eu pessoas já conheço, são assim. É... É, sei que não é você e vambora. É, eu falei, Tico, sabe a campanha do ele não Ele falou, sei, surgiu no segundo turno. Não é verdade, mas eu não, não criei isso um debate no ar. Isso surgiu em setembro, não surgiu no segundo turno. No dia 20 e poucos de setembro. A campanha é ele, não. Eu falei pra ele, vocês cometeram um erro. Porque a campanha tinha que ser eles, não? Porque aí você diz pro pessoal o seguinte: eu tenho moral e não lado. Nem o preso, nem o louco. Sim. Você tem moral. Sim.